aí, pessoal, do canal Fabrício Mendes, ida no campo. Aí, terminando o dia hoje com chuva, viu? Graças a Deus. Olha como tá. Porque não dá pra ver, mas olha ali na luz. Olha lá. Dá pra ver, né, que tá chovendo. O dia hoje a gente termina com chuva. Olha, já ajeitei aqui a ração dos animais. Vou mostrar pra vocês aqui a aceitação dos carneirinhos aí no capim moído, viu? Olha, essa é a novinha que nasceu esses dias. Olha como tá pegando o capim. Olha, aqui as ovelhas. Olha, graças a Deus estão aceitando bem o capim. Elas não queriam aceitar de início, mas eu acho também que é porque a forrageira tava com a navalha cega. Mas graças a Deus amolamos aí as navalhas. Ué. Estão aceitando bem o capim. Estão comendo. Aqui, ó. Os outros, ó. Brutinho aí. Né, Brutinho? Ó, os outros dois ali. Ué, já parou de comer, você é vergonha. Porque eu vou coçar ele. E aqui tá a forrageirazinha. Acabei de moer. Aí a gente amolou as navalhas dela hoje à tarde. Olha como o capim fica bem soltinho, tá vendo? Tava aquela bucha, né? Ó. Bem soltinho mesmo. Esse daqui, esse capim aqui eu vou deixar pra vir colocar mais tarde, né? Deixa pra vir colocar mais tarde pra elas, que eu sei que de buchinha cheia. Que o que eu coloquei no custo não dá. Pra terminar. Terminar a limpeza por aqui. Varrei aqui. Daí vou encostar um fechozinho de capim aqui. Porque como tá chovendo, aí possa ser que amanhã seja chovendo, né? Pra mim não pegar o capim molhado lá pra moer. Aí já deixar aqui no enxutinho, né? Fazer a limpeza aqui, né? Aí já deixa aquele capimzinho ali dentro de um saco. Já. Já deixo tudo varridinho, que amanhã é só, né? Só moer, fazer limpeza, né? Essa daqui é a marra que perdeu a cria. Não tá muito feia não, né? Dá uma mexida no capim, que é pra elas pegarem bem. Diferença, né, pessoal, do sofrimento que era no facãozinho aqui. O sofrimento agora vai ser só para pagar a forrageira. Essa é a mãe do Brutinho. Eu coloquei pouco hoje, porque ela estava deixando muito. Eu tava no costume de eu fazer a ração no facão, né? Aí eu fui ia fazer o mesmo tanto na forrageira, só que na forrageira ela rende mais, né? Aí dava mais ração, ela estava estragando muita, né? Eu fiz mais pouca, para elas encher o bucho, né? E lamber o coxo, né? Que é para não estar desperdiçando, que aonde nós vive aqui não pode estar estragando ração não, que é coisa cara. E principalmente eu, né? Que não tenho onde tirar. Né? Vou fazer limpeza aqui agora, limpar a forrageira. Vou encostar um molho de capim aqui, beleza? Já já a gente volta aí, ó. A canguinha onde amarrei aqui. Já já a gente volta. Pronto, pessoal. Já varrei, né? Já tirei o capim, botei dentro desse saco aqui. Ali tá um baldinho com um pouco de farelo que sobrou, que eu tinha colocado pra ela. Essas coisas tá aqui em cima, pessoal, porque tá serenando. Aí quando tá serenando, o vento pode vir de lá pra cá, né, e molhar o motor, né? Eu botei esse saco de silo por cima e botei o balde e o banco ali para segurar. O capim já tá aqui de fazer a ração amanhã. Esse capim dá para eles comer o dia todinho e ainda sobra, eu acho. Isso daqui. Botei as canguinhas aqui, ó. Amarrei elas aqui. Tava esquecido que a canga tava no carro, né? Esqueci. E acabou molhando, ó. Chovendo. Olha como tá
Dali pra lá é molhado, dali pra cá é enxuto, tá? Que eu sempre colocava as cangas aqui, pessoal, desse lado de cá, né? Onde a vara tá, mas como eu estiquei o plástico pra não tá passando capim, aí não deu pra tá colocando mais as cangas lá, né? Ué, ainda tem capim aqui. E esse focinho na câmera? Pra aparecer. Ainda engole. Olha o outro. Focinho cheio de capim. Né, Brutinho? Ué. Olha a outra onde tá. Tá só os quatro desse lado. Só que tá aberto ali, sabe? Mas eles vêm pra cá porque o coxo é mais baixo. Eles vêm pra cá. E aí tá, pessoal, elas comendo. Graças a Deus elas estão se chegando, né? No capizinho moído, que elas também estavam achando ruim porque tava cega a navalha, né? E eu estava achando ruim pegar o capim, né? Mas agora, ó, graças a Deus, elas estão se ajeitando mais, né? E falta de costume também, né, pessoal? Porque elas não têm costume, né? E o selozinho tá aqui, ó. Aqui uns dias eu abro um para nós ver como foi que ficou, né? Aqui uns dias eu arrumo um saco aí. Porque falta dinheiro, né, agora, né? Senão eu ia comprar um saco para mim aproveitar enquanto tem ali na beira da pista capim. Era para mim moer, né? Como tem uma forrageirazinha agora, ia moer o capim. É, mas vamos devagarzinho, né, pessoal? Um dia a gente vai chegando lá, né? Vamos devagarzinho. O problema era a forrageira, já tá com a forrageirazinha aí. Mas vamos devagarzinho que a gente vai conseguindo, né? Ué. Elas aí estão até cheinha, não tá muito seca não. Olha o brutinho lá atrás. Essa é a borreguinha. É neguinha. Tá com espinha, né? Derrubar essa lã, né? Gosta de ser coçada. Vamos comer, chega. Para de comer, não. E é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje, né? Um videozinho simples, só para vocês não ficar sem vídeo. Onde ela já tá no sal, né? Olha, solzinho onde tá. Água lá na frente. Solzinho aqui. E é isso aí, pessoal. Um videozinho simples, só para vocês não ficar sem vídeo, beleza? Peço a vocês que não foi inscrito, se inscreva, deixe seu like, ative o sininho de notificações. A gente sempre está tentando postar um vídeo por dia, beleza? Valeu e até o próximo vídeo.